Eu descobri que eu não consigo falar cal. Aquela fruta que faz chocolate, tem até o nome da loja, Cacau Show. Eu não consigo falar cal. É só falar rápido, tipo, cacau, pronto. Eu consigo, mas cal. Zé. Cal. Não, tá errado. Cal. Ah, desisto. Cal. Que droga. Por que eu vou colocar cal? Deixa pra lá. Parece que eu tô falando calcário. Mas não é cal. Cacau show. Cal. Até ontem eu conseguia falar. Por que hoje eu não tô conseguindo falar cal? Brincadeira, eu não conseguia falar ontem. Eu acho cal. Antigamente eu não conseguia falar asfalto. Eu falava Fausto. E agora eu não consigo falar cal. My life sucks.